E aí, como é que é, bro? Caralho, calma, foda-se. Bem-vindos aqui a mais um fucking vídeo. E bem, Partirem, pessoal, entretanto, para chegarmos aos 400, para depois irmos então jogar em um casino. Vamos embora. Tal como vocês podem ver, a gente está aqui equipados com a tropa inteira. Temos aqui o Cardoso, Alce Drive, Marco, Rubanex, o mais perigoso da zona. O que é que nós vamos fazer? Uma fotografia, parecia que eles foram ao sanatório. Isto também é à beira da minha casa, se forem. Sítio. Isto é uma cena que a gente está curioso para saber, porque eles dizem muita coisa sobre aquela zona e a gente, para tirar a prova, vamos lá mostrar quem é que manda na situation. Para isso, sem mais demora, está toda a gente equipado com lanternas. Tenho isto aqui que é bué da forte. Cheio de kits. Por isso, agora vamos andando para lá, desejo-nos boa sorte. Grande Edito, não sei quem é que edita os vídeos do Jamie, mas está muito fixe. Se o vídeo sair. Olha, editor, se me acontecer alguma coisa, deixa-me no meu canal, obrigado, bem, bora lá, pessoal. Ai, mano, que creepy, mano. Ai, oh, mano, que creepy. Não me digam que eles foram aqui para o... Ah, isto é a entrada do sanatório. Oh, mano, é por aqui adentro? Mano, é ali, é por este caminho de certeza, é por este caminho de certeza. Oh, mano, nunca se mais atrás. Às vezes estão aqui carros a fazer cenas, estão a perceber? Jesus. Mano, mas só pode ser aqui. É tudo aí, mano. Rato, sei lá quem és contigo. Bem, pessoal, isto é a estrada por onde se entra para o sanatório de... Vai! Olha ali o sofá. Queres lá para casa? Bem, pessoal, estamos aqui já com o pessoal. Eles foram para aí com o Type R, que malucos. Jesus! Está um frio do caralho aqui em cima, mano! Foda-se. Não achas que é só isto, meu? Mas isto não é o sanatório de Valongo? É o sanatório de Valongo? Mano. Olha aqui. Não. Ele quer jantar aqui. Caralho. Oh, é. Mano. Yeah, eles começaram pela parte da igreja. Yeah. Olha. Não viste o balde a andar? Aquele, mano, juro pelo... Esse tu estás a apontar? Juro que andou, meu. Balde a andar, ó Jimmy. Balde a andar não! A grande trip para aqui de noite. Pessoal, no princípio de 2017 ou no final de 2018, quando gravei o Pedro Assassino, gravei lá uns takes de noite. É no mínimo assustador. De noite é complicado, mas lá está. A mim é um sítio que para mim é tão comum, entre aspas, é quase ao lado da casa dos meus pais, que pronto, não foi uma vez que fui lá nem duas, já fui várias vezes. Mas claro que não recomendo. Olha o que está escrito ali. Ele foi ao andar de baixo. É que isto supostamente tem tipo um menos um ou menos dois. Vai-te lixar, ó Vitinho. Há aqui um espaço que eu sei, que já tinha visto na net, ou graças, que o pessoal tem que atravessar para ter acesso, ou é por aqui que temos que passar ou para outro sítio que nos dá acesso para ali. Deixa-me ver aqui uma coisa. Eles vão lá em cima, digam-me que eles vão lá em cima. Lá em cima tem engano da vista. Ui! Oh! Olha! Bom, agora não foi. Olha, agora não foi ninguém. Eu acho que agora no sanatório até vive lá um guarda, que provavelmente é uma pessoa que não tem casa, mas que as pessoas deixam ficar lá para ele tomar conta daquilo, para não ir para lá pessoas, que eu acho que aquilo foi comprado. Segundo o que eu sei, eles tiveram a ideia de fazer um resort no sanatório de Valongo. Resort, sanatório. Certo. Eu acho que houve um projeto qualquer que acabou por não ir para a frente, porque aquilo é uma zona muito grande ainda, que acabou por não ir para a frente por causa daquilo ter uma espécie qualquer protegida ali. Agora não foi ninguém. Olha que é 6 contra 1. Nós somos 6. Somos 6, temos 3 Deagles e 2 AW. Olá, bro. Olha, mas tu viste, meu. Já tu trouxeste. Estás vindo comigo aqui? É o sanatório de Valongo, é à beira de casa dos meus pais, queres vir? Foram para lá à noite. Eles quem? O Jamie e o pessoal dele. Cardoso, Rubanex. Fecha a porta. Achas que está aqui alguém? Eles meteram estes sons todos creepy.
Não, sou de São Pedro da Cova, mano. Não ouvi. Yeah, aquilo agora é propriedade privada, portanto, mesmo vocês saibam onde é, não vão lá, não é? Só porque não é legal estarem tão invadir propriedade privada, não é? Porque ele está tudo ao abandono que vocês podem ir para lá, não é? Parece que estou a jogar faz. Já, o Windows não é um gajo muito forte. Olha, olha. Oh, mano, estou aqui. Meu. Já, ok, acho que vão lá fora. Mas olha essa vista. Olhem para essa vista. Aqui de noite não dá para vocês terem noção, mas vocês veem o Porto todo. What the fuck? Ruben, 5€ já lhe dá um seu chefinho ali. Mano, esses gajos brincam. Isto era tipo uma capela, Diogo, estás a perceber? Acho que não é muito fixe eles estarem... Tinha uma capela? Tinha. Porquê? Diogo, porque quem, o pessoal, pelo menos é o que eu acho, o pessoal que ia para os sanatórios era pessoal que tipo na altura tinha pneumonias, tinha tuberculose, doenças incuráveis na altura, estás a perceber? Aquilo era tipo um exílio, para não se propagar a doença para fora, estás a perceber? Não, eu sei, não é isso, e eles tinham uma capela para rezar para a salvação da vida, percebes? Porque não havia cura supostamente. Achas que não é legítimo, ao menos? Achas que é estúpido? Mas aquilo não era bem um hospital, tu estavas preso lá, preso no hospital, percebes? Tu achas que isto que é? Isto havia visitas? Olha, vou ir visitar-te ao sanatório, boas, bro. Isto não era assim que funcionava, Diogo. Era uma cena bem restrita, tipo. Mas os gajos ficam a brincar aqui a abanar a giga. Pronto, já vem aqui isto, mano. Primeira vez. Ok, ok. Podia ter sido mais sensacionalista, ó Jamie. Como é que é a técnica? Grande abraço. Ele está a pé dos carros. Bora. Marta, estamos a ver um vídeo no sanatório. Estou a ver. Olha para aqui, nem sequer tens de abaixar para eles verem os teus óculos. Sim. Está bem, Marta. Olha, é aqui, não é isso. O que é que aconteceu? Rápido. Pá, a cena é que quando vocês vão para um sítio destes, vocês vão sempre estar com um clima tenso, de qualquer das maneiras, mesmo que não aconteça nada. É o sanatório de Valongo, é a beira da minha casa. Eles foram lá visitar aquilo. À noite, é sempre boa ideia. Já chegou outro carro à beira do carro, isso é normal, está o pessoal aí a pinar, é normal. Está aqui o carro, está aqui o carro. O que aconteceu? Atrás de nós, a correr. Desliga. What? Como assim? Vem. Provavelmente devem ser os guardas, né? Mano, e os carros, meu? Não, mano, vai dar merda. Está ali o bopo. Agora vão entrar no carro e vão bazar, é isso? O Jamie Drake. Manda um abraço para o Jamie. Mas é abraço. O carro. Que? Não parecia que. E é verde, não tem nada a ver. Vaza. Oh, Jesus. Mas alguém me explica uma coisa: como é que o carro parou? De repente já estavam a vir dois gajos do lado esquerdo com lanternas. Ya, mano. Era gente, deve ser mais gente. Bem, pessoal, foi uma confusão gigante. Isso é normal, lá está, é normal. Vimos um carro a chegar, parou lá, saiu pessoas do carro, veio. Mano, era o que eu estava a dizer, vocês não estão a perceber, pessoal, o caminho para ali, aquilo está tudo fodido e ele foi para lá com o Type-R todo baixo.